It's the first time that Nintendo comes to BGS after, I think, 7 years. What brought you guys back? Honestly, and this is the honest truth, what brought us back is the love of the fans. Feliz Dia do Nintendista! É hoje! Uhul! Eu e o Bowser desejamos a você um Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista! Tem um ano que a Nintendo voltou pro Brasil. Feliz Dia do Nintendista, galera! Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista, Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista! Feliz Dia do Nintendista! Todos vocês, fãs da Nintendo, felicidades no dia de hoje. Feliz Dia do Nintendista, meus queridos! Fala, investidores! Feliz Dia do Nintendista! Um felicíssimo dia do Nintendista para você. Ah, feliz dia do Nintendista! Feliz dia do Nintendista! Olá, meus amigos e amigas fãs de Nintendo. Um feliz dia do Nintendista, galera! Hoje não é um vídeo comum e nem um dia comum. Hoje é dia de comemorar. Estamos celebrando o primeiro dia do Nintendista. E quando eu digo estamos, não é só a gente aqui no canal, não. São mais de 100 criadores de conteúdo no Brasil inteiro. 100. E milhares de fãs de Nintendo no país. Hoje vocês verão um tsunami de canais postando com a hashtag Dia do Nintendista, mostrando a coleção deles e compartilhando memórias com vocês. Então não deixem de clicar nessa hashtag Dia do Nintendista para conhecer vários canais de Nintendo e checar a galera que você curte, porque eles provavelmente lançaram um vídeo ou fizeram uma postagem de qualquer coisa comemorando esse dia de festa. E por que no dia 18 de setembro? Vocês devem se lembrar deste post aqui do Doug Bowser, né? Mandando um salve pros nintendistas, cara. Essa foi a data em que a Nintendo oficialmente trouxe o Nintendo Switch pro Brasil, marcando a sua volta definitiva pro país. Sim, meus amigos, já completou um ano. E que ano importante, galera. Muita coisa legal já aconteceu e muita coisa legal ainda vai acontecer. E sabe o que é mais importante? Presta atenção no que eu vou falar, deixa isso entrar na cabeça porque é verdade. Essa aqui é a maior união de Nintendo do mundo. Nunca antes se viu tantos fãs e criadores de conteúdo juntos em uma mesma celebração. Os brasileiros que curtem Nintendo são únicos do mundo todo, galera. E isso, inegavelmente, é algo de se tirar o chapéu. A Nintendo tem melhorado muito seu suporte ao Brasil de lá pra cá também. Mais pessoas têm tido acesso a coisas que pedimos há anos e finalmente estão aqui ou estão chegando. Isso é uma conquista da galera aqui, ó, dos fãs de Nintendo. Vocês viram no início do vídeo, foram vocês que conseguiram trazer a Nintendo de volta. Eles falaram com todas as palavras. E a Nintendo estar de volta ajuda que mais e mais pessoas possam criar novas memórias com esses games que amamos. E é importante ter um dia nosso para comemorar isso. Eu sei que ainda falta bastante e tem melhorias que ainda não vieram pela Nintendo. Ainda. Elas vão rolar. E nós vamos sempre continuar pedindo por mais. Mas hoje, e só hoje, é para celebrar o que já aconteceu. Uma rápida recapitulação aqui para vocês lembrarem. De um ano para cá, tivemos o lançamento do modelo nacional do Nintendo Switch. E o preço dele caiu muito se comparado a antes do lançamento. O Switch Lite nacional também já entrou na dança e o preço já começou a cair. E pra gente ter acesso aos jogos, olha quem também chegou esse ano na Nintendo no Brasil. A eShop Nacional. E ela já veio acompanhada de gift cards das lojas autorizadas que já estavam disponíveis há um tempo. A Nuvem chegou com parceria oficial, trazendo jogos Nintendo mais baratos no mundo inteiro com os cupons. Assistência Técnica Nacional para troca gratuita finalmente dos Joy-Con. E já temos confirmado para ano que vem o Nintendo Switch Nacional OLED. E para esse ano ainda, muito em breve, jogos em português do Brasil, sendo o primeiro lançado já no mês que vem. O primeiro de muitos, hein? Olha quantos avanços tivemos em um ano. E sabe como que isso aconteceu? Foi com o apoio e persistência do real motivo da criação desse dia. Que na verdade é sobre nós, a comunidade de fãs de Nintendo. Esse dia tá sendo celebrado pela e para a comunidade. Por toda a campanha em rede nacional, petição online, conteúdo criado por vocês, por nós, compartilhado por todos que são fãs da Nintendo. Esse aqui é o nosso dia, galera. Não é todo ano que tem um dia dos namorados, um dia de tal coisa, de outra coisa? Hoje é o nosso dia. Agora temos um dia para celebrar os fãs de Nintendo. E quem sabe o que mais de bom pode aparecer aí de vantagem pra gente em uma data comemorativa só nossa, não é? Todo mundo aqui tem uma memória com o Nintendo. Desde que éramos crianças e à medida que fomos crescendo, fomos criando memórias e isso é o que faz a gente criar amizades e gostar dessas coisas. Um ano da Nintendo ter voltado pro Brasil é significativo porque o acesso tá melhorando. Então é importante para quem gosta de Nintendo e por isso toda a comunidade se juntou para fazer algo para comemorar. Os criadores de conteúdo estão fazendo esses vídeos
comemorativos e essa dinâmica de espalhar pecinhas de quebra-cabeça por aí pra contar um pouco sobre a paixão deles, pra unir as pessoas. Porque Nintendo é sobre isso, é sobre união. Pra quem assistir poder se identificar e ver que tem muitas pessoas que curtem as mesmas coisas que você e celebrar algo que é nosso. Então não deixe de vocês também postarem nas suas redes sociais alguma fotinha, um vídeo mostrando algo da Nintendo que tem alguma marca afetiva pra vocês, ou escrever alguma memória de vocês utilizando a hashtag Dia do Nintendista. É um dia pra quem curte Nintendo trocar figurinha, e também pra gente se lembrar da nossa união, de como a gente consegue movimentar as coisas com o barulho que essa comunidade faz. E consegue mesmo, tá mais do que provado. É um dia pra mostrar como a gente consegue criar um ambiente afetivo entre nós, que ao longo do ano tá sempre aí, fazendo novas amizades, trocando ideia, falando sobre o que gosta, se hypando pros Nintendo Directs e se divertindo juntos. Enfim, pessoal, isso que tá acontecendo hoje, movimentar tanta gente assim, em prol de uma comemoração, é incrível, vocês não têm noção. Se vocês querem ter noção, entre um pouco nas redes sociais, clica nas hashtags pra vocês verem tudo que tá acontecendo. Parece bobo, mas é difícil sermos os maiores do mundo em alguma coisa, né? E pode se falar tudo, mas tem que se tirar de verdade o chapéu pra comunidade de fãs de Nintendo no Brasil. A gente desde 2019 que vira notícia internacional pelas movimentações dessa comunidade e tudo que vocês têm conquistado. Tem gente se sentindo acolhido pela nossa comunidade e muitas vezes não é acolhido fora dela. Isso é muito incrível. A gente cria amizades nesse ciclo, pessoas que a gente leva pra vida toda e cria um carinho imenso. E eu posso falar por experiência própria. Inclusive aqui mesmo, na equipe Coelho no Japão que faz os vídeos e é formada por amizades criadas nesses círculos que antes a gente simplesmente trocava ideia sobre Nintendo. Quantas amizades vocês já não criaram por causa dos games? A gente é tão unido que inclusive estamos criando esse dia. E a partir desse ano vamos comemorar sempre. Marquem no calendário de vocês, de 18 de setembro, Dia do Nintendista. O convite da festa já está dado e vocês são muito bem-vindos. Bora festejar juntos? Pra você que só gosta de jogar, bora jogar online com a galera hoje juntos. Pra você que gosta de jogar sozinho, pega o seu jogo favorito e joga um pouco, esse dia é seu. Pra você que gosta de participar da comunidade ou de assistir os vídeos, vai conhecer um monte de gente nova que fala a sua língua. Pra você que só gosta de comprar, vai dar uma olhada nas promoções que estão rolando. Pra você que gosta de fazer amizades, vai conversar, hoje tem um monte de gente que gosta das mesmas coisas que você online. Pra você que gosta de lives, vai procurar alguma live nintendista pra trocar ideia diretamente com as pessoas ali no chat. Pra você que gosta de arte, dá uma olhada nas hashtags. Hoje é basicamente um dia do Museu Nintendista, com vários artistas postando várias das suas artes relacionadas à Nintendo. Se você só gosta de reclamar, deixa pra amanhã, vai! Hoje é um dia comemorativo, tem muita gente envolvida, e o que mais de bom será que pode acontecer? Eu espero que todos vocês se divirtam bastante, um tapa na pata do coelho pra dar sorte e um feliz dia do Nintendista a todos. Valeu!